Na aula de hoje, a gente pretende trabalhar com dois momentos distintos. O primeiro, nós vamos trabalhar com as perguntas que vocês nos enviaram. Então, gostaria de agradecer a todas e todos os alunos. Todas as pessoas matriculadas enviaram suas perguntas, tá? Então, ninguém ficou devendo pergunta, todos formaram equipes, todos enviaram perguntas. E eu e o Nicolas fizemos uma reunião hoje para dar uma avaliada, né? Então, relembrando, cada equipe faria uma pergunta sobre um dos vídeos de revisão básica de histórico do DNA, estrutura do DNA, RNA e proteínas. Então, nós demos um apanhado geral e, como eram 7 equipes, nós terminamos com 3 vezes 7, 21 perguntas de vocês. E eu tinha, inclusive, uma expectativa que ia ter muitas perguntas duplicadas, repetidas e parecidas que a gente ia poder agrupar, mas não foi o caso. Na verdade, a maioria das perguntas foram perguntas únicas, bem originais, muitas perguntas bem pensadas e aprofundadas. Então, como a gente se deu conta que se fôssemos discutir aqui todas as 21, a gente ia passar as 2 horas aula e não ia dar tempo de discutir tudo, provavelmente. Então, para a gente poder aproveitar o nosso momento em duas metades, a primeira metade é debater as perguntas que vocês próprios produziram sobre as bases da biologia molecular. E a segunda metade nós vamos entrar já, então, no tema de Biomol 2, que é regulação gênica. Então, nós vamos ficar em torno de meia hora para debater perguntas de vocês, e a segunda parte, da segunda meia hora, nós vamos discutir regulação gênica. Fazer também em forma de debate, já entrando no programa da disciplina propriamente dita. Tá? O Nicolas fez um trabalho muito bacana de seleção, ele selecionou uma pergunta por equipe, e assim, em vez de 21, nós terminamos com 7 perguntas, e ele preparou slides, e a ideia é o seguinte: então eu vou projetar os slides aqui para vocês, com as perguntas que vocês elaboraram, e a ideia não é simplesmente eu dar respostas às perguntas, a ideia é que cada pergunta gere um debate. Elas estão anônimas, tá? Não vai aparecer aqui os autores de cada pergunta, mas vocês sabem que das 7 equipes tem uma pergunta representando cada equipe. Então, cada pergunta eu vou fazer, que é uma dinâmica muito da Biologia Molecular 2, jogar para o grupo, que pode fazer uso do microfone, se desejar, que seria preferível, que eu acho que fica mais dinâmico. Se não preferir, pode fazer por chat a sua contribuição, de como que vocês enxergam a solução para a pergunta determinada, tá? Então, eu vou botar aqui na tela. Estão enxergando, Ariane? Tá. Então, primeira pergunta: por que o sentido da vida é 5 linha, 3 linha? Eu achei a pergunta engraçada e o Nicolas me lembrou que tem um quadrinho da Mafalda, é isso, Nicolas? Quadrinho da Mafalda, que alguém pergunta qual é o sentido da vida, ela diz que é 5 linha, 3 linha. Então, para quem não lembra, 5 linha, 3 linha é o sentido ou a direção da replicação do DNA. Na verdade, se for falar em transcrição, também é 5 linha, 3 linha, e se formos falar em tradução, também é 5 linha, 3 linha. Então, devolvo essa pergunta para o grupo, para o nosso fórum aqui de discussão. Tem alguma razão, tem alguma explicação molecular fácil de a gente explicar, de a gente conversar, de por que que, no caso da replicação, a síntese cresce de 5 linha para 3 linha, relembrando, pessoal, é 5 linha, 3 linha da molécula que está sendo sintetizada e não da fita molde. Então, a fita nova cresce de 5 linha para 3 linha, ok? E aí, temos algumas opiniões a respeito? Está aberta a palavra, pessoal. Sim.
Pessoal, é uma pausa aqui. Não sei se alguém aqui lembra da Dakar. Vocês lembram da Dakar? Alguém aqui lembra? Vou parar um pouquinho aqui. A Dakar foi uma cão-guia, uma filhote de cão-guia, que ela já fez Biomol 1 e Biomol 2. Se ela tivesse continuado com a gente, ela já estaria no mestrado. Faz quase um ano que a gente não vê a Dakar, porque ela terminou o período de socialização na nossa casa e foi para a escola, onde ela fica 6 meses recebendo um treinamento específico para se tornar cão-guia de cego. Então, ela já estava em pleno treinamento com arreio para cego, aprendendo a andar de ônibus, andar na rua e tudo mais. E aí veio a pandemia. Já era para ela estar formada essas alturas e já estar trabalhando com cego. Como veio a pandemia, a escola teve que praticamente fechar, porque não tem como levar os cães para treinar nos ambientes públicos com a pandemia. Então, eles foram distribuídos em famílias e a gente não vê a Dakar há quase um ano, faria um ano em outubro. E agora, como tem muito filhote, muitos cães precisando de família, eles perguntaram se a gente toparia ficar hospedando a Dakar mais um tempinho. Então, ela acabou de chegar agora, enquanto eu já estava começando a aula com vocês. Ela voltou para nossa casa agora. Eu não vi ela ainda, vou ver agora. Nossa, que grandona! Ela aparece ali. Uhum. Oi, Dakar, aparece aqui, ó. Vem pra aula, vem. Vem, Dakar, tá bem? Oi, pessoal. Oi, eu sou a Dakar. E eu tô muito feliz. Ela tá muito grande. Ela era tão pequenininha. Ela saiu daqui filhotona. Ela saiu em outubro do ano passado. Assim como? De ficar aqui? É. Tá bom, agora nós vamos voltar para a aula. Não sei se você queria ficar aí assistindo. A primeira aula que ela assistiu na vida dela, ela foi cuidar de uma prova de Biomol 2. Só que ela era bem filhote, ela devia ter uns 6 meses, ela dormiu a prova toda. Então ela não ajudou a cuidar da prova. Depois disso, ela fez Biomol 1, fez aula prática, botou jaleco e tudo para ir na Tata Box fazer Biomol 1. Então, é um momento muito importante para nós de reencontrar a Dakar. A gente não sabe se ela vai ficar aqui semanas ou meses, né? Depende do tempo que precisar. É só para explicar, pessoal, que existe uma regra que enquanto o cão, quando ele sai da família socializadora, onde ele passou a infância, ele não volta a encontrar essa família para não interferir na noção de treinamento, de hierarquia. Então, ele ganha um treinador profissional, que faz o treinamento específico para cão-guia, e ele mantém a sua referência durante 6 meses com uma única pessoa, que é o treinador profissional. No caso, a escola de cães-guias se chama Helen Keller, fica em Balneário Camboriú. Então, ela mora lá, tem todo o treinamento lá, anda de ônibus, aprende a andar na calçada, do lado certo, começa a aprender a andar com o arreio de cego. Com a gente, ela usava só uma capinha em treinamento, uma capa laranja, alguns talvez lembrem. E agora ela já começou a usar o arreio. Só que daí tudo foi interrompido com a pandemia. Inclusive, lá no treinamento, ela aprendeu a usar, como o Balneário Camboriú no verão era muito calor, no asfalto, para ela pisar, ela começava a fazer bolha nos pés para andar em calçadas quentes. Aí eles mandaram fazer umas botinhas de silicone. Então ela aprendeu a andar de botinha, que o pessoal brincava que era melicinha. E a gente só recebeu durante esse ano só imagens. Eles mandavam vídeos do progresso da Dakar, ela andando de botinha, ela andando de ônibus, e eles elogiando muito. E eles mandavam cartas a cada 3, 4 meses com avaliação, assim, que nem faz com criança, para os pais. E a gente só ficava orgulhoso, torcendo para que ela se formasse, porque nem todos se formam. Não é 100% que atinge o grau de perfeição necessário para guiar um cego, uma pessoa cega. E a gente estava torcendo para ela se formar, né? Ela estava muito promissora, tudo indicava que ela iria se formar.
E aí depois na própria escola tem um apartamento que é onde eles pareiam com a pessoa cega. Então eles, dependendo da personalidade do cão, olha só, a aula já saiu, foi só da cara aparecer que o tema da aula já mudou e já vai estourar o nosso tempo, não é mais biomol, agora já virou a cão guia. Então eles veem a personalidade do cão, se é um cão que gosta de esporte, que gosta de correr, eles vão pegar uma pessoa cega que gosta de esporte, que gosta de correr, enfim, eles tentam casar. E o par, cão e pessoa cega, moram no apartamento dentro da escola durante algumas semanas para criarem o laço. E aí aquela ligação que ele primeiro tinha com a gente, com a família socializadora, e depois teve com o treinador profissional, ele transfere para o seu parceiro cego, com quem ele vai ficar trabalhando em torno de 8 anos até chegar à aposentadoria. A aposentadoria de um cão-guia é com cerca de 8 anos de idade, mas ele se aposenta e aí mora o resto da vida. Mesmo que o cego receba outro cão-guia jovem, o antigo mora com ele e curte a sua aposentadoria até o fim. Alguém aqui tinha conhecido? A Laura Schmitz conhecia, né? Nicole conhecia, Nicole? A Bárbara também, na Bioma 1? É, então... Ela já fez história. Então tá, pessoal, onde estávamos? Onde estávamos? Estava nas perguntas, né? Mariana, não conhecia, mas muito prazer em conhecê-la agora. Isso aí. Então tá, pessoal, devolvo a pergunta para vocês. Com essa entrada da Dakar, deu um tempinho a mais para vocês pensarem aí. Alguém gostaria de contribuir? Ah, o chat já tem... Tá, deixa eu ver aqui. Pelo que eu estou vendo, a primeira resposta foi da Paulinha. Pela replicação ser semidescontínua, a fita retardada é feita em fragmentos por um primer de RNA, para que a DNA polimerase possa iniciar a transcrição no sentido 5'3'. E esse RNA é degradado. Certo, ótima contribuição da Paula. Aí tem muitos comentários aqui para Dakar, que gracinha, linda demais, não devolve mais. Tarará. E a Natália Gutierrez diz, porque a DNA polimerase reconhece a hidroxila na posição 3' para fazer a fita complementar do DNA, estendendo a fita no sentido 5'3'. Tá, a Mariana faz uma pergunta, mas só então, partindo dessa resposta da Natália. Pessoal, é isso mesmo, então existe uma questão físico-química que faz com que sempre a DNA polimerase inicie a síntese, a inserção de um novo nucleotídeo a partir da extremidade 3'. Esse desenho mostra bem, nós temos aqui então uma fita molde nessa cor meio bege aqui, e em rosa a fita que está crescendo, a fita nova. A DNA polimerase só consegue inserir um novo nucleotídeo nessa extremidade do nucleotídeo vizinho, que é um carbono 3'. Então o carbono que está sempre disponível, está sempre apontando para a DNA polimerase é o 3'. Então, entra ali um novo nucleotídeo, entra no 3' e deixa, mais uma vez, um carbono 3' disponível. Mas a gente poderia perguntar por que que a DNA polimerase precisa de uma ponta 3' para sintetizar? Alguém lembra? Alguém gostaria de comentar? Por que que a DNA polimerase teria alguma razão evolutiva e molecular para a DNA polimerase não conseguir fazer pela ponta inversa, acrescentar a partir de 5', ou simplesmente acrescentar do zero? Nicolas, acompanha o chat aí para ver se alguém responde, Nicolas. Eu estou acompanhando, sim. Tá. É o seguinte, pessoal, vocês lembram da atividade 3'-5' exonucleolítica da DNA polimerase, não sei se vocês lembram disso.
Lá na Bioma 1, a gente fala que a DNA polimerase ela tem que ser muito perfeita, porque ela tem que ser a prova de mutações. Então, ela não pode errar quase, ela tem que errar muito pouco. Uma das formas que ela tem de garantir a sua eficiência, a sua eficácia contra os erros, é um sistema de autocorreção. Então, sempre que ela insere um nucleotídeo errado, mal pareado, ela consegue voltar, ou seja, nesse desenho aqui, ela conseguiria subir e em direção ao 5', retirando nucleotídeos mal pareados. Por ter esse caráter de dar um passo atrás, ou dois, ou três, retirando nucleotídeos que foram mal pareados, isso lhe confere uma capacidade, uma fidelidade muito grande. No entanto, exige que tenha uma ponta 3', porque ela só adiciona mais o nucleotídeo quando a ponta 3' anterior está bem pareada. Deu para entender? Pelo menos quem eu estou vendo aqui. Ou seja, se tiver mal pareada, ela não adiciona, ela corrige, volta para trás corrigindo. Mas para ela saber se está mal pareado ou não, tem que ter uma extremidade 3' disponível. Isso são características acopladas dela, né, da DNA polimerase. Ela tem essa capacidade de correção, logo ela tem uma limitação de só conseguir estender de 5' para 3'. A RNA polimerase não tem essa exigência. Por que que a RNA polimerase não tem essa faculdade de correção de 3', 5'? Alguém teria alguma ideia? Alguém gostaria de abrir a palavra aqui para explicar por que que a RNA polimerase não teria uma obrigação tão grande com a perfeição? André, posso tentar falar em vez de escrever? Oi, Manuela, fala. Pode falar. Consegue me ouvir bem? Tudo bem, você? Tô bem. Eu acho que é porque o RNA ele tem uma vida muito mais curta que o DNA, e ele é menos importante que o DNA. Ele logo vai ser degenerado e ele passa pela correção também, né? Existe aquele processo em que tira algumas partes dele e fica só o que será traduzido de fato. Então, eu acho que é por isso que ela não tem a obrigação de corrigir. Um erro no DNA é muito mais grave que um erro no RNA. Isso mesmo. Ótima resposta. É isso mesmo, Manuela. Porque o erro do DNA pode ser herdável, se ele ocorrer numa célula germinativa. Enquanto que do RNA, ele sempre é temporário, porque como a Manuela falou, ele tem vida curta. E aí vocês poderiam perguntar, mas e por que que não existe uma outra DNA polimerase, menos perfeita, que sintetizasse primer do zero, mas que esse primer já fosse composto de DNA? Será que teria alguma desvantagem para a célula ter uma enzima menos perfeccionista que fizesse um primer já de DNA? Essa pergunta é mais difícil, essa tem que sacar um detalhezinho assim, de que vantagem um primer de RNA traz, além de ele servir de início para a DNA polimerase. Nesse raciocínio nosso, evolutivo, vamos supor que ao invés de uma RNA polimerase imperfeita, existisse uma DNA polimerase imperfeita, que fizesse um DNA às pressas, sem ter essa capacidade de voltar para trás corrigindo, e gerasse um primer já de DNA. Você poderia dizer, poxa, no fim não teria o trabalho, a célula não teria o trabalho de digerir aqueles primers de RNA para substituí-los. Mas é justamente aí que mora a hipótese provável. Seria uma molécula mais imperfeita, mais sujeita a erros, portanto, ela faria primers de DNA com uma taxa de mutação e de erro maior, só que eles não seriam digeridos e degradados, porque ele seria DNA, ele já estaria misturado com o restante da molécula nova. Então, o fato de ser um RNA é um alerta para a célula. Opa, ali é um pedacinho de RNA, ele não pode ficar ali porque ele é RNA, logo tem que ser refeito.
E aí já são sequências que seriam suspeitas de uma maior taxa de erro. Faz sentido? Ok. Eu esqueci de lembrar o Nicolas para tentar cronometrar, tirando aquele tempo da Dakar ali, que eu acho que foi uns 10 minutos, né? Não sei quanto tempo foi, para a gente, quando der mais ou menos meia hora de perguntas, a gente conseguir passar para a segunda parte da aula. Eu estou dando uma cronometrada aqui, mas já deu bastante tempo, já deu uns 10 minutos. Eu falo também pelos cotovelos, né? Fala. Tá, vamos lá. Como o posicionamento antiparalelo das fitas influencia na replicação do DNA? Como o posicionamento antiparalelo influencia... Opa! Parou o compartilhamento do slide? Ou é impressão minha? Parou, né? Parou. É que eu acho que eu fui admitir um participante ali. Elas são antiparalelas, ou seja, uma das fitas tem extremidade 5 linhas virada para uma direção e a outra fita tem extremidade 3 linhas virada para a mesma direção. Como que isso influencia na replicação? Eu acredito, pessoal, que a resposta da Paulinha meio que já responde isso. Nicolas, volta lá na resposta da Paulinha e lê para nós de novo, faz favor, o que, que ela escreveu. Pela replicação ser semidescontínua, a fita retardada é feita em fragmentos por um primer de RNA para que a DNA polimerase possa iniciar a transcrição no sentido 5' 3' e esse RNA é degradado. Agora tem uma questão básica que é fácil de entender, é o seguinte, essa aqui é a forquilha da replicação, tá? A dupla fita da molécula mãe está se abrindo e uma forquilha onde vão sendo sintetizadas as novas moléculas. A fita líder, apenas uma delas, ambas crescem de 5' para 3'. Não é para fazer essa confusão, dizer, ah, uma cresce 5' 3' e a outra não. Não, ambas crescem 5' 3'. Só que uma delas, o 5' 3' é em direção à forquilha. Então, à medida que a forquilha vai se abrindo como um zíper, ela vai avançando de forma contínua. Enquanto que no outro lado ela vai se afastando da forquilha, então, ela usa um primer, faz um pedacinho e a forquilha abriu mais um pouco. Como está aqui nesse desenho. Quando a forquilha abre mais um pouco, ela precisa de um novo primer e aí faz mais um pedacinho. Então, basicamente, a fita líder que avança sem parar, ela está indo em direção à forquilha que se abre, enquanto que a outra está se afastando da forquilha que se abre. Isso explica que uma seja contínua, outra descontínua. Já que em procariotos não há introns, estes teriam alguma importância conhecida para os eucariotos? O que vocês acham, pessoal? A gente poderia imaginar algum papel adaptativo, evolutivo, para os introns em eucariotos? A Laura Schmidt levantou a mão. Pode falar, Laura. Seria porque... Vocês estão me ouvindo? Cadê? Estamos. Eu estou ouvindo um pouquinho baixinho, mas eu vou tentar... Opa! deu. Agora melhorou. É, seria porque o DNA de eucariotos, ele é em si mais complexo e evolutivamente ele precisaria de mais proteção, de mais... Não sei se faz sentido a lógica. Tá, ele é mais complexo, precisaria de mais proteção, de um sistema de backup, talvez, um buffer, um tampão. Mas teve gente respondendo aí no chat, Nicolas. O que, que foi falado no chat? Splicing alternativo. Splicing alternativo. Vocês lembram o que, que é o splicing alternativo? O Nicolas já fez o favor pra gente aqui de já fazer o slide. Ele bota a pergunta, ele já bota o slide que vai nos ajudar a dar a resposta. Splicing alternativo, que é... É, o Nicolas é perfeito, também acho. Eu tô
Estou me atrapalhando aqui com as imagens desses slides, tá? Splice alternativo, essa figura mostra. Alguém gostaria só de dar uma definição, assim, em uma frase, o que é o splicing alternativo? Primeiro precisa dizer o que é o splicing, né? Todo mundo aqui sabe o que é o splicing? Quem não sabe pode levantar a mão. A Laura levantou a mão, Laura Schmidt. Você tem dúvida sobre o que é o splicing, Laura? Sim, faz 6 meses que eu não vejo a cor de um livro, professor. Tá bom. Eu esqueci. Então, beleza. Tá bom, porque assim a gente vai refrescando a memória de todo mundo ao mesmo tempo. Pessoal, o splicing é a retirada dos introns e a união dos exons. Então, genes eucarióticos, né, apenas em eucariontes, os genes são interrompidos. As sequências codificadoras de proteínas, no caso de genes para proteínas, são intercaladas com sequências não codificadoras, que são chamadas de introns. As codificadoras são chamadas de exons. O corte, a retirada dos introns e a união dos exons se chama splicing, termo em inglês. O que é o splicing alternativo? Quando o mesmo gene, como representado nesse desenho aqui, ele pode unir seus exons em diferentes combinações. Qual é a consequência disso? Um único gene eucariótico, ele pode dar origem a uma família de diferentes RNAs mensageiros maduros, que codificarão diferentes proteínas, semelhantes, porém diferentes, de uma mesma família, mas não iguais. Então, ele dá uma maleabilidade, uma plasticidade, onde um gene pode ser responsável por mais de uma dezena de proteínas. Esse é o splicing alternativo. E isso só é possível graças à existência de introns, que faz com que ele possa trabalhar como se fosse uma colcha de retalhos, tirando pedaços e colando de diferentes maneiras. E isso também, né, André, tá muito associado àquilo que a Laura tinha mencionado, de que é porque os eucariontes, eles são complexos, né? Então, às vezes, eles precisam de uma variedade de proteínas para ser da forma que eles são, e uma forma econômica de se gerar essas várias proteínas semelhantes é com splicing alternativo. Isso, porque veja, o splicing alternativo permite que uma proteína tenha domínios conservados entre as espécies e, de repente, um ganho evolutivo pode ser uma nova combinação de domínios. Em vez de ter que criar sequências novas, pode simplesmente rearranjar sequências pré-existentes. É, a Mariana perguntou se é aquela alça que se forma para tirar partes das fitas. É mais ou menos isso. Exatamente, Mariana. É o laço. Exatamente. No processo de splicing, forma-se um laço onde uma extremidade do intron se gruda quase na pontinha, na outra ponta do intron, perto da outra ponta, numa região que a gente chama de ramificação, que tem sempre uma base adenina. Então, ele forma um laço e depois esse laço é cortado fora. É isso mesmo. Você lembrou bem. Gente, eu ainda tenho uma pergunta sobre essa outra pergunta, porque ainda fiquei na dúvida. Porque se o intron ele já é determinado para ser descartado, eu ainda não consigo entender essa variabilidade que se gera quando acontece esses splicings. Porque se a gente vai descartar os introns, como é que o gene consegue se modificar? Não consigo ainda imaginar muito bem. Eu tive dificuldade, só para deixar claro, já na Biomol 1 de entender isso, então... É isso. Então, boa. Eu acho importante essa tua pergunta, viu? Acho que ela é bem relevante porque traz a questão, o que é um intron? A gente diz, intron é o que não codifica e é retirado. O que é um exon? É o que codifica e não é retirado. Só que quando tem splice alternativo, o conceito de intron e exon, ele se flexibiliza. A linha entre esses dois se funde, porque um exon pode ser exon num determinado tecido, e se comportar como um intron, porque é retirado em um outro tecido. Então, os conceitos do que é intron e o que é exon acabam não sendo absolutos, não sendo uma definição muito rígida. A princípio, quando um trecho é potencialmente retirado, a gente chama ele de intron, mas é possível que em algum momento ele não seja retirado, ele fique entre dois exons, e passe a se comportar como um exon. Então,
a ideia de que o intron ele é programado para ser retirado, mas ele não precisa ser retirado sempre da mesma forma. Às vezes, por exemplo, eu posso ter dois introns, o intron número 1 e o intron número 2. E entre eles, não, o intron número 1 e o intron número 2. Entre eles eu tenho o exon número 2. Em alguns casos, eu posso perder só esse. Em alguns casos, eu posso perder só esse. Em alguns casos, eu posso perder os dois introns com o exon no meio. Então, é essa possibilidade de utilizar de formas diferentes do exon, às vezes, ser tratado como um intron e ser descartado, por exemplo. E daí, no caso, quando a gente pensa em meio ambiente, né, alguma alteração que está acontecendo no meio externo, esse organismo ele pode estar, então, considerando um intron como uma informação relevante para ainda ser utilizada e não ser descartada. Pode modificar, assim, de acordo com uma questão do ambiente? Sim, Mariana, sim, o splicing alternativo ele é modulado pelo ambiente, ou seja, dependendo de estímulos ambientais que pode envolver salinidade, luz, energia, hormônio, etc., ele pode influenciar o splicing alternativo. Só que, assim, por convenção, normalmente o intron ele é retirado. Assim, porque os introns são bem mais longos que os exons. São trechos, em média, bem maiores que os exons. Então, o que é mais comum no splicing alternativo é um exon deixar de ser exon, ou seja, um exon ser retirado junto com o intron. Isso é mais comum do que um intron simplesmente virar exon, até porque o intron é muito longo. Às vezes até acontece de um pedaço do intron ser considerado um exon. Mas então, pela convenção, o intron ele é normalmente retirado. Mas junto com ele, ele pode tirar junto um exon. Mas a parte ambiental, sim, tudo que a gente vai ver ao longo da biologia molecular 2 mostra que as questões ambientais estão constantemente interagindo com o ambiente intracelular. Quando a gente fala ambiental, não é só do meio ambiente, né? Tudo que está fora da célula a gente pode considerar como do meio extracelular, digamos. Mas sim, isso influencia na expressão dos genes e no splicing alternativo. O Hannes levantou a mão. Pode falar, Hannes. Dá para me ver? Eu estou vendo o slide, na verdade, mas estou ouvindo tua voz. Pode falar. Ah, tá. É que não aparece que a voz está sendo enviada. Desculpa. Talvez eu esteja me adiantando, mas os introns também podem conter regiões que codificam RNAs que interferem na transcrição também, não? Na tradução de outros Sim. genes e transcrição também. Sim, isso é inclusive uma das perguntas que vem para frente, justamente trata disso. Então, o Nicolas, até na conversa que a gente teve hoje, o Nicolas trouxe uma lembrança que ele teve de um minicurso. Quer falar para a gente, Nicolas, de um papel possível do intron? É, um possível papel de um intron é que, às vezes, o intron em si, a sequência pode ser, por exemplo, um microRNA. E o microRNA é justamente um RNA que regula a tradução, pode regular a tradução de uma proteína específica. Então, eu lembro da professora falando sobre o que que era? Bom, eram dois genes, era um gene A e um gene B, que produziam uma proteína A e B. E quando a proteína A estava presente, a proteína B não podia estar presente. E vice-versa, quando a proteína B estava presente, a proteína A não podia tá sendo expressa. Então, o que acontecia é que era o intron da proteína A inibia a tradução da proteína B. E vice-versa. Meio que o intron de uma inibe a produção da outra, sabe? Mas, em resumo, os introns eles podem ter outras funções. Não é exclusivamente splice, né? Eles podem estar regulando também. E vai ter uma aula específica sobre isso, sobre microRNAs, que inclusive vai ficar a cargo do Nicolas. Eu estou procurando aqui no meu computador um slide muito didático sobre isso que a gente está falando sobre a shape.
Achei, eu vou compartilhar com vocês. Eu vou compartilhar com vocês as diferentes possibilidades. Só um pouquinho. Estão enxergando? Sim. Apareceu o slide para vocês? Dá de ver, sim. Então vejam, pessoal, todos esses exemplos que estão nesse desenho, cada barrinha azul mostra um gene com exons e introns, ou um RNA primário, ainda com exons e introns. Os introns estariam em amarelo e os exons em azul. E ali, para cada barrinha azul, mostra o cenário 1 e o cenário 2. O cenário 1, aquelas linhas vermelhas, mostram o que estaria sendo tirado para fora. Só para dar um exemplo, na primeira barrinha aqui de cima. Na primeira barrinha aqui de cima, o intron 1 sai em todas as situações, ele é sempre um intron. O intron 2 e o intron 3 podem sair individualmente, ou a célula pode pular o splicing desse exon azul claro e tirar toda essa unidade aqui como se fosse um intron. Ou seja, as partes amarelas continuaram sendo introns, mas a parte azul, que era um exon, aqui foi tratada como um intron. Certo? Já nessa parte de baixo, nós vemos esse cenário 1 aqui estaria sendo retirado, então essa barrinha seria intron no cenário 1 e seria exon no cenário 2. Então vocês vejam que tem muitas combinações possíveis. Inclusive, aqui, ó, vocês estão vendo esse desenho aqui. Dá para enxergar meu cursor, né, Bárbara? Então, vocês vejam aqui, ó. Aqui, essa caixinha inteira, ela é um intron no cenário 1, que é inteiro retirado, mas no cenário 2, metade dela é exon e só a segunda metade que é intron. Então, tudo isso dá um universo de... dá uma plasticidade enorme, gigantesca, né, pros eucariotos. Então, isso tudo poderia justificar ou explicar adaptativamente por que da existência de introns. Por que a RNA polimerase só realiza a transcrição de uma das fitas da molécula de DNA? E aí? Nicolas está acompanhando o chat, Nicolas? Algumas perguntas eu estou respondendo ele mesmo, porque a gente já está acabando o nosso tempo. Tá. Então vamos terminar nessa pergunta, pessoal, só para a gente, porque, é claro, eu acho um sistema muito interessante e a gente está vendo que ele funciona mesmo numa sala virtual como essa. Ou seja, mesmo alguns usando chat, outros usando microfone, dá para ver que as perguntas geram debate, tiram dúvidas e servem para a gente ir desenferrujando os nossos conhecimentos de biologia molecular básica, que vai ser necessário para a gente entender a biologia molecular 2. Então, a gente pode encerrar nessa, porque a RNA polimerase só realiza a transcrição de uma das fitas da molécula de DNA. Como é que ela sabe qual das duas fitas ela tem que transcrever? Por que que ela transcreve uma e não a sua oposta? Ai, tá passando carro com alto-falante vendendo produtos aqui na minha rua. Nicolas, alguém tá dando alguma resposta? A Bárbara falou, seria porque uma das fitas precisa ser molde e a replicação usa o sistema de complementariedade? Olha, veja, a replicação usa ambas como molde, né? E usa o sistema de complementariedade. A transcrição também usa o sistema de complementariedade. Só que na transcrição, só uma das fitas de DNA é molde. Como é que seria se as duas fossem molde? Será que o resultado seria a mesma proteína?
O Hanês também falou aqui algo com Duas esse patrão. fitas. Duas fitas complementares e antiparalelas. A sequência delas é igual, só que invertida? Ou são sequências diferentes? Se eu ler de cinco linhas para três linhas, as duas fitas têm sequências simplesmente espelhadas? Ou são sequências diferentes e complementares? Ou seja, se a de cima funcionasse como molde e a de baixo também funcionasse como molde, o produto seria o mesmo, no caso da transcrição e depois da tradução? O Ranês disse que seria a mesma sequência se fosse uma sequência palíndroma. Exatamente, exatamente. Então, só num caso muito específico, que a gente chama de palíndromo, ou sequências palindrômicas, que são sequências muitas vezes... inclusive com várias repetições, onde, digamos, não é casualidade, mas onde acontece de ser igual, ser um espelho, mas na grande maioria das sequências normais, elas são complementares, mas não são iguais. Logo, se as duas servissem de molde, geraria RNAs mensageiros completamente diferentes e proteínas completamente diferentes. Então, é lógico a gente imaginar que não funcionaria as duas servindo de molde. Mas daí a gente pode perguntar, e como é que a máquina de transcrição, como é que a RNA polimerase sabe qual é a fita certa para transcrever? Tem alguma coisa que precisa ser reconhecida no início de cada gene para a transcrição ocorrer? Tem alguma sequência especial no início de um gene que precisa ser reconhecido? O Anês falou promotores. Promotores. Sequências promotoras, sítios promotores. Então, todo gene, para se expressar, precisa ter uma sequência promotora, que é uma sequência específica que vai ser reconhecida por proteínas, por fatores de transcrição. No caso das bactérias, pelo fator sigma, no caso dos eucariotos, fatores gerais de transcrição, eles precisam reconhecer essa sequência promotora, eles precisam ter uma afinidade proteína-DNA, a gente vai discutir bastante isso em Biomol 2, como é que DNA e proteína se reconhecem e se ligam. Precisa ter uma afinidade, um encaixe, para esses fatores de transcrição se encaixarem ali, possibilitarem o encaixe da RNA polimerase, e aí ela vai transcrever a partir dali. Logo, o sítio promotor, ele só tem a sequência correta em uma das fitas e não na outra. Como o Nicolas preparou aqui nesse slide. Então, vejam, o promotor, ele não pode estar nas duas ao mesmo tempo, porque são sequências completamente diferentes. Então, onde estiver a sequência reconhecida pela máquina, que não é a RNA polimerase sozinha, são os fatores de transcrição, ali vai ser o sítio promotor e é dali que vai ser transcrito. Ou seja, nesse caso do Nicolas, só a de baixo é que tem a sequência promotora correta e a partir dali vai ser transcrito. Enquanto que lá em cima... O sítio promotor estaria no final da sequência. E além disso, não estaria na mesma. Ele não seria nem reconhecido, porque seria uma sequência diferente. Né? Bom, seria complementar, porém diferente. Ok? Quantas perguntas conseguimos cobrir, Nicolas? Três? Quatro? Quatro, eu acho. Eu me perdi. Três ou quatro? Isso passou um pouco. Ah, é. Lembrando que tem sequências, lembram da Tata Box? Tata Box é uma sequenciazinha muito comum dentro dos promotores de eucariotos. Não em todos os genes, não em 100%, mas em grande parte dos genes de eucariotos tem uma Tata Box. Então, essa Tata Box, ela é reconhecida numa das fitas, né? Então, foi uma, duas, três, quatro. Beleza, conseguimos quatro.
Pessoal, de qualquer maneira, a gente pode em qualquer momento usar tanto o grupo de WhatsApp que o Nicolas montou. Como é que está o nosso grupo, Nicolas? Do WhatsApp? É. Tá lá. A gente usou mais para compartilhar uns links para conseguir uns livros. Tá. Mas não tinha como mandar. Então, dá para a gente aproveitar o WhatsApp como um chat para, com o Nicolas, tratar das questões que não foram cobertas aqui. Como dá para fazer um fórum? A gente pode, se vocês acharem interessante, criar um fórum no Moodle e lá no fórum a gente tratar das perguntas, até porque a gente ia ver só 7 perguntas, né? E o total foram 21. Então, cumpriu a tarefa de vocês assistirem os vídeos básicos, relembrarem da Biomol, exercitarem fazendo perguntas, e aqui a gente usar as perguntas de vocês como gatilho, né? Como motivador para a gente, como primer para a gente discutir temas. E agora, pessoal, a gente considera então que estamos revisados. De novo, como é muito importante ter clareza dos fundamentos da biologia molecular 1 para a gente avançar na biologia molecular 2, eu peço para vocês que dúvidas que tenham surgido, que se naquelas 21 perguntas tem dúvidas que realmente vocês são dúvidas básicas, fundamentais sobre a Bioma 1, tragam essa dúvida de preferência no fórum. Eu descobri essa semana, pessoal, em outra disciplina de citogenética, que o fórum tira dúvidas que a gente criou, que não é aquele de notícias e avisos, ele não manda e-mail para a gente automaticamente. Então eu vou pedir que cada um de vocês adquira o hábito de duas vezes por semana, dá uma olhadinha no fórum Tira Dúvidas e para ver se tem algum debate acontecendo lá para a gente participar. E qualquer dúvida, mas qualquer dúvida mais simples que seja, aliás, as simples e básicas são as mais importantes. Coloquem no fórum do Moodle que a gente vai tirar a dúvida lá, para não ficar, principalmente da transcrição para frente, vai ser muito importante para Biomol 2. Entender transcrição, tradução e mecanismos pós-tradução. Ok? Passamos para a segunda metade, são 4h11 já, então. Bom, a gente atrasou um pouquinho para. No fim já deu quase aquela uma hora. Ó, o pessoal está te agradecendo aí, Nicolas, pelo teu excelente trabalho. Eu pedi só para ele agrupar as slides, ele já botou o esquema da resposta. Aliás, Nicolas, vamos fazer o seguinte, vamos transformar esses slides em PDF e botar no Moodle para todo mundo? Aí lá vão ter as 7 perguntas com a figura que simboliza a resposta, tá? Uhum. O Hannes ainda está com a mão levantada, não sei se ele ainda quer fazer uma pergunta ou se é da outra vez. Ok. Ele abaixou a mão. Tá. Pessoal, então agora nós entramos no que realmente a gente vai passar 2/3 do semestre, ou quase 3/4, a gente vai passar discutindo regulação gênica, que é um universo, né? Primeiro, é a fronteira do conhecimento, depois da era genômica que nós passamos, a minha geração foi a geração da era genômica, quando a tecnologia de sequenciamento de DNA foi aperfeiçoada, foi automatizada e foi possível sequenciar genomas inteiros. É ser humano, mosca da fruta e por aí vai, e hoje tem milhares de espécies com seus genomas sequenciados. Agora, o desafio da geração pós-genômica é entender como que esse genoma funciona. O que que é gene, o que que não é no genoma, e o que que faz com que esses genes funcionem, o que que controla esses genes. Isso a gente poderia chamar de uma forma bem ampla de regulação gênica. E, então, isso é o grande tema da Biomol 2, dos primeiros 2 a 3 meses da Biomol 2. Eu vou botar aqui um slide provocativo de nossas conversas, de nossas discussões. Espera aí só um pouquinho. Eu vou botar um slide para provocar esse nosso raciocínio aqui. Só que eu estava nos introns e exons, vou botar lá no início.
Ok. Tá, vou compartilhar a tela. Enfim, mais demorado. Esse compartilhamento de tela aqui. Estão vendo o slide? Pessoal, esse slide aqui, eu confesso que é uma viagem minha, assim, eu gosto muito de metáforas e de questões simbólicas. A pergunta é, por que regular? É o tema que nós vamos fazer agora nos próximos minutos, nesse final de encontro síncrono de hoje. Esse slide aqui, ele tem muita metáfora, né? O que é que nós estamos enxergando aqui? Isso aqui, todo mundo, é fácil reconhecer a figura de uma célula, né? Só um pouquinho. Ok. Tá, é uma célula. Esse aqui todo mundo conhece, né? Faleceu há uns 2 anos atrás, né? O Stephen Hawking. Um grande cientista e, acima de tudo, um grande divulgador da ciência, né? Um grande comunicador da ciência para a sociedade em geral. E ele, como vocês sabem, se interessava pelo universo, pela astronomia. Aqui vocês conseguem identificar que figura é essa aqui, azulada, pessoal? Alguém reconhece o que seria isso? Hã? À esquerda, embaixo? Eu não entendi. Esse azul aqui, ó, de cima. À direita, em cima. A galáxia? Galáxia, um céu, é um céu estrelado. Um céu estrelado. Então, eu quero que, nesse momento, vocês se imaginem numa noite bonita, de céu limpo. Aquelas noites que a gente enxerga, parece que tem mais estrelas do que em outras noites. Quando a gente olha um céu estrelado, daquele fica contemplando, ou num acampamento, ou na praia, ou no campo, fica contemplando o céu estrelado. Aí eu botei a pergunta, onde e quando são perguntas que importam? Quando você está contemplando um céu estrelado, onde você está e quando você está faz alguma diferença? E aqui, enquanto vocês vão refletindo sobre isso, essa foto aqui de baixo está escrito hibridização in situ. RNA de genes de um melanoma humano. O que é uma hibridização in situ? É uma técnica, pessoal, para a gente estudar a expressão gênica, uma técnica que trabalha in situ. Você trabalha no tecido fixado em lâmina. Você trabalha em células ou cortes muito finos de tecidos fixados em lâminas, e você usa sondas para enxergar o que você quer enxergar. No caso da hibridização in situ clássico, você usa sondas para identificar moléculas de RNA específicas. Então, você vai usar sonda para um gene de interesse X, e se essa sonda é um pedacinho, um oligonucleotídeo que vai ser complementar ao RNA que você está querendo estudar, e você vai marcar essa sonda ou com radioatividade, ou com algo com prata, ou com algo que escureça a imagem, se é uma imagem preto e branco, ou, nos tempos mais recentes, você pode usar sondas com fluoróforos, com cores diferentes. Então, nesse caso, você faz hibridizações in situ multiplex, digamos, que você pega diferentes sondas para diferentes genes e colore e acopla diferentes cores de fluoróforo. Então, o azul vai se hibridizar num tipo de RNA mensageiro, o amarelo outro, o vermelho outro. Então, a gente consegue ver RNAs mensageiros que foram sintetizados a partir de genes naquela célula, brilhando com cores diferentes. E são imagens das mais bonitas da biologia molecular, são essas imagens de hibridização in situ.
E aí também eu pergunto, onde e quando são perguntas que importam? E aí eu abro a palavra sobre o que vocês acham, que tipo de comparação, que tipo de simbolismo, que tipo de reflexão será que eu tentei colocar? Se levantou a mão. Pode falar, Laura. Momentos diferentes exigem proteínas diferentes porque o ambiente ele muda constantemente. Essa é a interpretação que eu tenho. Tá. E o céu, Laura? O céu, onde e quando são perguntas que importam? Então, a minha interpretação é que o ambiente ele nunca está constante. Então, por isso que onde e quando são perguntas que importam. Se eu olho para um céu às 11 da noite, se eu olho no mesmo ponto, na minha casa, no meu acampamento, olho às 11 da noite, olho de novo às 4 da manhã, o céu é igual? Não. Não. E aí vem a parte que você já falou, então, que é onde eu queria chegar nessa comparação com essa imagem de expressão gênica. Então, vocês pegam um embrião em desenvolvimento embrionário e um indivíduo já maduro, uma criança ou um adulto ou uma pessoa em idade senil, né? São momentos diferentes que exigem proteínas diferentes, como disse a Laura. Esse seria o quando. E o onde também é verdade? Se nós considerarmos organismos multicelulares como nós e como que tem tecidos diferentes, tipos celulares diferentes. Sim, até porque cada conjunto de células expressa um conjunto de genes diferentes, né? Isso. Então, agora eu vou botar aqui para o próximo slide. Essa foto eu acho linda, ela também é uma hibridização in situ em neurônios do hipocampo. Se eu não me engano, de camundongo. Olhem que bonito que pode ficar, como realmente lembra constelações, lembra um céu estrelado, né? Então, isso seria uma forma de representar a vida, né? E aí, eu gostei, eu acho muito bonita essa frase que eu peguei do Griffiths. Na verdade, essa imagem, a ideia de fazer esse slide anterior. Essa constelação de proteínas expressas determina grande parte da arquitetura celular. Suas atividades enzimáticas, suas interações com o ambiente e muitas outras propriedades fisiológicas. Ou seja, é claro que a gente está comparando grandezas totalmente diversas, né? Uma célula e o universo, mas para dar ideia de grandeza, né? De que existe uma quantidade muito grande de proteínas possíveis no cenário da célula, que são como constelações e eles aparecem em diferentes momentos, em diferentes tecidos, em diferentes lugares. Isso implica liga e desliga de genes. Implica que, como o Hannes falou, nem todos os genes se expressam em todos os lugares ao mesmo tempo. Aqui vocês estão vendo essa figura, duas células, um neurônio e uma célula hepática. Vocês estão vendo a diferença gigantesca que tem em tamanho, conformação, né? E célula hepática e neurônio. Pergunto para vocês, o que torna esses dois tipos celulares tão diferentes em tamanho, forma e função? Será que eles têm genomas diferentes? Será que eles contêm genes diferentes? A expressão dos genes específicos é diferente, né? E o conteúdo dos genes, o estoque de genes é diferente? Não, a matriz é a mesma, só que os genes ativos, específicos, epigeneticamente marcados, silenciados ou expressos são diferentes.
Isso. Então, vejam, pessoal, em um momento da história já se pensou, já se acreditou que diferentes tipos celulares eram diferentes porque continham genes diferentes, porque eles não teriam herdado a totalidade do material genético daquela espécie. E isso tornaria, então, explicaria a enorme diferenciação de linhagens celulares. Mas já faz bastante tempo, né, que se constatou que o DNA é o mesmo. E qual é o argumento mais fácil para convencer alguém de que todas as células somáticas de um organismo têm o mesmo conjunto de genes e de DNA? A partir da célula ovo, a partir do zigoto, qual é o tipo de divisão celular que faz com que um zigoto se transforme num indivíduo complexo multicelular adulto? O Vanessa falou mitose. Mitose. Então, e a mitose, a característica da mitose não é justamente que uma célula se divide, as células filhas são idênticas à célula mãe, herdam o mesmo material genético, né? Ou seja, o DNA completo de uma célula qualquer, ele tem que se replicar, é a replicação do DNA, com isso cada cromossomo vira duas cromátides irmãs, e na hora da mitose, essas cromátides irmãs se separam, fazendo com que, via de regra, as células filhas tenham exatamente o mesmo material genético da célula mãe. Logo, se o que acontece são milhões de mitoses sucessivas em um organismo, uma planta, um animal, um ser humano, logo a gente deve deduzir que todas as células precisam ter o mesmo DNA. E aí sobra como hipótese alternativa a explicação do Ohannes, que os genes são os mesmos, o DNA é o mesmo, no entanto, não são os mesmos genes que se expressam num neurônio e numa célula hepática. Então, isso explica essa enorme diversidade de funções, formas e tamanhos. E aí eu encerro com essas frases aqui para a gente refletir e pensar. Eu acho muito, muito poderosas e impactantes essas frases e muito, muito importantes, eu acho. Em qualquer época, uma célula humana expressa 30% a 60% dos seus genes. Então, veja, uma célula qualquer, de um tecido qualquer, de um órgão qualquer humano, como exemplo de mamífero, de vertebrado, expressa menos de 2/3 dos seus genes no momento qualquer. Ou seja, uma boa parte está sempre silenciada em qualquer célula. E aí vem essa frase do Albert, que eu acho muito poética, inclusive, uma lista de palavras em inglês não nos permite reconstruir uma peça de Shakespeare. Ou seja, eu posso passar a vida estudando inglês, eu posso decorar todas as palavras de um dicionário em inglês, e nem por isso eu sou capaz de escrever o que Shakespeare escrevia. O que vocês acham que está por trás dessa mensagem, dessa frase? Uma lista de palavras em inglês não nos permite reconstruir uma peça de Shakespeare. A Laura levantou a mão. Pode falar, Laura. Que o segredo não é conhecer todas as palavras, e sim como elas interagem para formar sentenças. Isso, exatamente. Então, o que está querendo dizer? Que uma peça de Shakespeare é muito mais, muito, muito mais do que um punhado de palavras e de letras. Ou seja, o que importa para Shakespeare ser Shakespeare não é aquele monte de palavras do dicionário, é a forma que ele as usou e como que ele combinou uma com a outra. Eu poderia fazer o mesmo tipo de metáfora com uma sinfonia. Uma sinfonia não é simplesmente um monte de notas musicais ou um monte de instrumentos tocando individualmente. Existe um maestro, existe uma composição, e o importante é como que as notas se encadeiam, como que os instrumentos
entro no momento certo, no lugar certo e formo a sinfonia. Então, é uma das maneiras de a gente enxergar a vida, a biologia, um pouco através do olhar da arte, né? A gente compreendendo a quão complexo é uma peça de Shakespeare, que é muito mais do que um punhado de letras, ou quão complexo é uma sinfonia, que é muito mais que um punhado de notas, nos permite saber que o quão complexo é a química celular, que é muito mais do que um punhado de genes e um punhado de proteínas. O grande segredo está na orquestração, está na harmonia, está na interação harmoniosa, equilibrada e funcional, né? Com um objetivo funcional que traga vantagem adaptativa e evolutiva. Pessoal, olha, não consegui ficar na uma hora, mas deu para ficar em menos de uma hora e meia. O que eu tinha para trazer era hoje, então essa combinação, um pouco revisão do básico da Bioma 1 e um pouco essa provocação para a gente entender a grandeza do que a gente tem pela frente em Biologia Molecular 2, que é entender um Shakespeare, entender um Beethoven, entender uma célula, né? E claro que a gente está longe de compreender tudo, né? A gente está, na verdade, iniciando a compreensão. Quando eu comecei a estudar genética, os capítulos de regulação gênica nos livros de genética eram pequenininhos, de poucas páginas, não eram muito grandes, porque se sabia muito pouco. Hoje já tem livros inteiros sobre isso. E ainda estamos apenas no começo. E o grande papel da Biologia Molecular 2 é integrar os conhecimentos que a gente viu de forma mais fragmentada em Biologia Molecular 1, citogenética, microbiologia, ecologia, tudo isso, que é genética clássica, e dar um sentido e entender como a complexidade que nos encanta com tanta frequência num ecossistema, a gente vai num ecossistema de floresta, de mangue, de duna, e fica encantado com a interação, né? Assim como uma floresta é muito mais do que um punhado de plantas e animais e fungos, é uma interação complexa, delicada e harmoniosa, a gente vai ver que as células também são isso. E para isso precisa ter controle. Controle de que gene funciona em qual momento. E basicamente é isso que a gente vai ficar os próximos dois meses e meio, discutindo aqui na disciplina. O que a gente já sabe hoje sobre os mecanismos que a célula tem para fazer esse controle? E, enfim. E aí, a partir disso, a gente vai vendo que a complexidade que a gente vê no mundo externo também existe no mundo intracelular, né? Complexidade e sofisticação de sistemas. É basicamente isso, eu acho, que mais me fascina na Biologia Molecular 2, é ver a sofisticação das máquinas moleculares para fazer fenômenos biológicos tão complexos. Pessoal, a palavra está em aberto. Vocês gostariam de... Alguém falou aqui. Ah, a Paula ainda estava comentando lá. Estrelas podem já ter explodido e a luz da explosão ter chegado aqui. Ainda nem ter chegado aqui. Vejo quando e onde, pensando no tempo, espaço, ambiente muda. Pois é, como a Paula falou, eu posso estar vendo uma estrela que já emitiu esse brilho há milhares de anos, há muitos anos atrás. Pode já nem existir mais e ainda estou enxergando. A gente poderia também trazer essa metáfora para a célula, né? O gene se expressou, o RNA pode já nem existir mais, mas a proteína resultante daquele RNA mensageiro pode estar atuando, tendo um efeito na função celular, depois que a própria transcrição já acabou. Algum comentário, alguma contribuição, alguma crítica, alguma sugestão? Será que
Será que esse método, que é a primeira vez que a gente está... É a primeira vez que a gente está testando isso nas nossas vidas, né? De fazer um debate com conteúdo curricular de uma disciplina de biologia, usando um sistema ao vivo, né, em tempo real, onde todo mundo pode interagir e ouvir. Eu tô falando muito, né, eu não tenho muita percepção do lado de vocês, de quem ouviu mais, né, mas vocês podem também botar comentários, se não aqui, podem botar no fórum, depois no Moodle, pessoal, sobre qual foi a sensação, a impressão de vocês com essa primeira experiência de uma, que seria uma roda de conversa, porque a Biologia Molecular 2, eu já falei, né, tem muito essa característica. Na sala, já a gente leva algumas semanas para o pessoal ir se soltando, sentindo mais à vontade, mais desinibido. E aqui talvez também demore um pouquinho. Mas o importante é que cada um consiga do seu jeito, do seu estilo, respeitando os seus limites e as suas características, tirar algo de positivo. Ok? Então agora vou brincar um pouco com a Dakar. E obrigado por esse tempo juntos, então. Nos vemos para a semana que vem. A gente vai adotar o hábito agora de botar sempre um card, uma artezinha quadradinha, tipo um post de Instagram, assim. Ó, a Mariana adorou o encontro. Parabéns pela organização, André e Nicolas. Obrigado, Mariana. Que bom que você gostou. A gente vai toda semana botar um cardzinho para relembrar as tarefas prioritárias daquela semana, para facilitar na organização, né? Então, para a semana que vem, eu acho que não tem tarefa programada, né? Para a semana que vem, a gente vai entrar em regulação gênica de procariotos. Mas se tiver alguma tarefinha, alguma coisa, a gente passa no Moodle para vocês, tá? Algum vídeo para assistir, alguma coisa para ler, a gente passa no Moodle. E nos vemos, então, semana que vem, tá bom?